Rio Next pra rapar. As ondas não param de quebrar e vem que vem embora e todo mundo tomando na cabeça hoje. É o dia da emaceira. Isso aí, Rio Next, história de cinco que a gente ficava aí, a cabaninha tá logo lá atrás, maravilha, tipo essas aí, ó. Tá show assim, ó, abertinha. É nóis.